Ele conseguiu pegar um insu, gente. Carne bate-bate? Você fez um carne bate-bate? Batendo o outro. Parece que sabe dirigir. Tem que arrancar ele de lá, velho. Olha! Ah, é agora, meu irmão. É agora! Ah, consegui pegar, consegui pegar. E aí, galera, beleza? Para trazer mais um vídeo, estamos de volta. No vídeo de hoje, galera, que eu já tenho online mais uma vez aqui no canal, pra gente fazer o RPG vs Surgent, só que dessa vez eu não estou sozinho, tô aqui com a minha esposa. Pra quem não sabe, terça-feira agora foi meu casamento, eu postei um vídeo aqui no canal. Dá um oi aí pra galera aí, amor. Oi, gente, agora eu vou estar aqui com vocês toda vez que for gravar. É isso aí, quase sempre quando eu for gravar vai estar aqui comigo aqui. E se gostar, deixa aquele like. Eu já trouxe aqui pra vocês uma vez aí o RPG versus Insurgent. Mas ficou bem mais ou menos aquele vídeo lá. Então dessa vez a sessão tá bem cheia. Eu já joguei, tô fazendo aqui a abertura depois de estar jogando. E assim, cara, ficou muito da hora. Pena que na última, na segunda rodada, a sessão caiu, né? O servidor lá caiu, tinha muita gente, ficou muito pesado. Então aí acabou ocorrendo um erro lá. Mas enfim, deixa o like aí. Se você não assistiu meu vídeo de casamento aí, você pode entrar na playlist aí, Pablo e Lisa, que tem no canal. Ou talvez eu vou linkar aqui na descrição desse vídeo aqui pra você assistir. E é isso aí, galera. Bora lá pro RPG vs Surgent. Então vamos lá, galera. Tá aqui tudo cheinho aqui, ó, na sessão. Tá o máximo. Vamos lá, deixa o like, se inscreve aí. Vamos lá, RPG vs Surgent. Rodada 1. Vamos lá, Rocket vs Insurgent. Tô aqui com a minha gatinha do meu lado assistindo eu jogar. Cara, isso aqui na antiga geração era febre, viu? Hoje em dia não tem mais não, viu? O pessoal custa fazer. Como eu já disse, né? Coisa de dobro de RP o pessoal faz, né? Tá uma chuvinha boa. Olha só, tá lotadão, velho. Eu não sei nem onde eu tô atirando. Nossa, quase que ele mata aqui. Lá, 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 lá. Olha! Meu chapéu. Véi, isso aqui tá muito cheio, velho. Peraí, eu não consigo olhar todo mundo que tá aqui, não. Não, mas tá muito cheio, velho. Tem mais personagem ali pra baixo ali. Muito louco, velho. Ah, esse aí já era. Ai, ai. Nossa, esse aí já foi pro brejo. Acabou meu início. Nossa. Não, mas se ele me acertar ali, quem morre é ele. Aí, ó, por exemplo, aqui, ó. Ela, vou lançar nessa daqui, ó. Aí, cuidado, que senão eu morro. Olha lá. Ninguém morre, ó. Entendeu? Ih! Nossa, já era pra mim. Agora aí vem quem que vai ganhar, né, galera? Pô. Tá bom, né, amor? Olha lá, só falta um, galera. Só falta um, a nossa equipe já vai ganhar, velho. Nossa, boa ideia, filho. Só falta um. Olha a calça dela. É.
E agora ganhamos, já era. É, primeira rodada, vencedores. Primeira ainda? Uhum. Olha quanta gente, velho, tem aqui, olha. Gente pra caramba. Total aqui de gente, ó. Vamos lá, segunda rodada, agora vamos ser insurgente, hein, pô. Ser insurgente não é muito legal, não, porque... Sei lá, nunca gostei muito, não. Eu sempre gostei de ser RPG. Esse aqui tá diferentão, ó. Os caras colocaram aqui umas... Umas madeiras aqui atrás aqui pra impedir do pessoal ir lá pro fundo, né? Só porque eu pegar o verdão, pô. Deixa eu ver esse preto aqui. Ô, meu irmão. Vou pegar o azulzão, então. Nossa, esse acharam foi tudo aqui, ui. Nossa, olha quanto míssia, velho. Que doideira, velho. Vamos ver se eu cato. Ih! Olha quanto míssil, velho. Tô lembrando daquele meme. Tentaram me matar. Foi ruim? Foi ótimo. Não, não foi esse, não. É um outro. Ó. Tá, tem que cair daquele jeito, né? De cabeça pra baixo. Não, mas que povo ruim de mira é esse? Ah, oh, what the fuck? Você vai aonde? Lá na loja. Que loja? What the fuck? What the fuck? Que loja é essa? Nossa! O pena é que esse daqui não tem... Não tem aquelas escadinhas pra ir lá pra cima dos prédios. Não. Onde você vai? Tô na loja. Que loja? What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Notícia grátis. Ai, ai. Eu sou muito engraçada. É mesmo? Olha aí. Aí, os inimigos já tá nos insurgentes, velho. Olha só, o cara tá aí embaixo, velho. Aí. Ele conseguiu pegar um insurgente. Carne pra te bater. Carne pra te bater. Batendo o outro. Mas você sabe dirigir? Tem que arrancar ele de lá, velho. Olha! Ganhou? Não. O que aconteceu? Não sei, ganhamos. Eu ia arrancar ele lá de dentro, lá ia sentar a porrada nele. Joga ele, bate nele. Enfim, galera, rodada 3. Rodada 3. Vamos lá. Chega, amor. Rodada 3. Tá bom, amor. Tá bom. Olha. Ó o amarelão aí. Ah, mano, pô.
Nossa, agora vai dar ruim. Enfim, vencemos o jogo, galera. Finalizamos aí. E é isso. Ganhamos. Bom, galera, decidi aqui agora repetir, né? O pessoal quis dar uma repetida, só tá muito cheio, cara. Tô vendo que isso aqui vai acabar lagando, hein, velho. Tá meio pesado, né? Você pode ver que tá meio bugando aí, pô. Muita gente pra jogar. Mas, enfim, vamos lá. Simbora, primeira rodada. Vamos começar como Insurgent, né? É diferente da primeira gameplay que eu fiz, que eu comecei como RPG. Então vamos lá. Opa, o verdão agora é meu. O verdão é meu, dá licença. O verdão agora é meu, B. Playboy, sai fora. Nossa, já saí arrancando a porta com tudo. Agora tá de noite. Tava chovendo, chegou a ficar de tardezinha. Agora já está de noite. Ih! Meu chapéu. Olha isso, rapaziada. Tá muito cheio isso aqui. Tá lotado dos mano aqui, ó. Nossa. Mó. Catei algum, pelo menos? Acho que não, né? Nossa, o bagulho aqui tá louco, velho. Ah, é agora, meu irmão. É agora. Ah, consegui pegar, consegui pegar. Ah, pelo menos um nesse vídeo eu catei, né? Ah, mas eu ia catar mais ali. Se eu não tivesse derrubado ali, eu ia catar mais. Ó, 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 ó. Ih, na hora de trocar. Tá na hora de trocar. Ah, agora é tarde, né? Ah, esse cara aí teve sorte, hein? Acho que ganhamos, né? Tinha mais pessoas da minha equipe, né? Ah, mano, para. Deu um erro. Bom, galera, então como vocês puderam ver aí, né? O servidor caiu. É, mas ficou da hora, né? Acho que foram aí cerca de 5 rodadas no total de vídeo, ou 6, não sei. Acho que eu fiz 3 rodadas no primeiro vídeo, na primeira parte, né? E uma rodada só, então acho que deu 4, de 4 a 5 rodadas aí. Mas achei que ficou da hora. O que, que você achou, amor? Gostou? Ficou muito legal. Você achou legal? Eu achei legal porque tava muita gente. Pois é, quando tem muita gente é legal, né? Que eu já falei, o pessoal hoje em dia... É, que tava chegando, também tava legal, né? Hoje em dia o pessoal só faz aí os eventos que tem dobro de RP, essas palhaçadas aí, acaba, né, tirando um pouquinho a graça, né? O GTA Online antigo já era mais, né, é raiz, né? Isso aqui é Nutella hoje em dia, pô. Mas enfim, espero que tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. Tô soltando bastante vídeo aí, beleza? Só relembrando, se você não assistiu meu vídeo de casamento ou os últimos vídeos aí de GTA Online que eu soltei no canal, só tá entrando na playlist de GTA Online ou na playlist Pablo e Lisa pra tá assistindo o vídeo do casório, vídeo de noivado, vídeo de aniversário de namoro e tudo mais, pra tá assistindo lá. E é isso aí, galera. Valeu, falou!